Oi, gente, boa noite. Eu vou mais uma vez agradecer ao professor César Augusto por ter me convidado, né, para vir hoje também. Infelizmente, não consegui ficar durante todo o evento. Nós estamos sempre cheios de eventos, né? E eu vi aqui as meninas dando a palestra e depois falando suas experiências. Eu quero ano que vem, não quero ser apresentadora. Eu quero falar minhas experiências também. Eu também acho que eu tenho bastante coisa que eu posso agregar na vida do meu próximo. Principalmente histórias como da Priscila, não é isso? Né? Do Docinho. Que a gente vê que é uma menina com sonhos. Mas aí também vale lembrar que todos nós temos que ter nossos sonhos e que sonho não se realiza da noite para o dia. Tá? Os sonhos demoram um pouquinho para a gente conseguir realizar. E os sonhos têm aquelas pedras, né? Que às vezes a gente quer pegar a pedra e tacar no próximo, mas não pode, tem que contornar os obstáculos e assim a gente vai seguindo, né? Eu vou aqui agora anunciar o próximo palestrante, né? Eu quero agradecer a todos vocês. Eu sei que está sendo gravado, né? Eu quero aproveitar, então, já que está sendo gravado, é aqui, essa câmera aqui. Eu quero convidar você, que agora está assistindo, e você que vai assistir depois, para que você possa ficar antenado, que quando tiver a próxima edição, venha. Vamos lotar esse teatro, gente. Conhecimento não ocupa espaço, é alimento. Educação e o conhecimento abre a mente da gente. Nós conseguimos ser pessoas melhores através do conhecimento sempre. Seja um bate-papo com alguém mais experiente, seja a história de vida de alguém, sempre vai nos ajudar, tá bom? Nunca vai atrapalhar. Bom, vamos chamar então Alessandro Saad, executivo, mentor, autor, TED Speaker, empreendedor compulsivo. Gosta de uma dor de cabeça, né? Será que é dor de cabeça empreender, gente? Ele vai falar pra gente, né? Apaixonado por educação e empreendedorismo e um explolover. Vamos descobrir o que é isso? O Vamos logo eu lá. até sei, viu? Boa Obrigado, palestra. obrigado. Eu estava tão ansioso para falar que eu já fiquei aqui em cima, né? Quem está com o celular na mão, levanta a mão e o celular. Beleza, já prepara a câmera que tem uns QR codes aí para vocês pegarem, tá? Bom, não é? Seria. Talvez seja. Obrigado. Primeiro, agradecendo ao César, um baita evento, parabéns, cara. É sempre importante criar esse movimento, né? E esse movimento tem que nascer nas comunidades, não pode ser de cima para baixo, tem que ser de dentro da comunidade, né? Queria agradecer também ao time da Rock Assessoria, que está sempre trazendo oportunidades para a gente. Cadê o pessoal aqui que eu não vi? Aqui, ai. Por falar nisso, já vamos começar valendo livros. Né, participa aqui, pega o QR Code, interaja com as redes sociais da Rock Assessoria. No final da palestra, a gente já disse quem ganhou, tá bom? Só curtir, Bruna? Tá bom, hashtag tenha cicatrizes. Beleza, até a primeira foto está pinada lá, está travada. Comenta com o que está escrito na legenda, a gente vai ver que vocês estão interagindo. Tá dando para pegar daí o QR Code? Beleza? Tá bom. Posso andar? Não? Volto, desculpa. Foi? Vai, um pouquinho mais para a esquerda. Vai lá, vai, foco. Vai. Pegou? Bom, primeiro eu preciso começar fazendo uma confissão. Eu sou de fato um empreendedor compulsivo. E esse é o tempo que eu não abro uma empresa, 12 anos, 10 meses e 22 dias, foi quando eu vendi a casa que eu morava para pagar o prejuízo de uma empresa que não deu certo. E a Adri, minha esposa, sentou comigo e falou assim: "Vamos bater um papo sério aqui nós dois?" Né, a gente tem dois filhos e tal. A Adriana continua comigo, tá tudo bem, tá? Mas de lá para cá eu não abro mais nenhuma empresa minha, que foi a sacada que eu achei para continuar montando empresa para os outros. E aí eu dou jeito na minha compulsão. E essa compulsão é verdadeira, quer dizer, desde que eu me entendo por gente, eu estou montando negócio. Eu não sabia o que era empreendedorismo e eu já fazia isso. Então, é importante para mim
é compartilhar com as pessoas a maneira pela qual eu vejo o mundo. Isso fez com que eu criasse uma jornada, que é uma metodologia que a gente usa ou para tirar a ideia da cabeça e transformar no negócio, ou pegar um negócio que já existe e melhorar. Ele passa por 5 etapas, e cada uma dessas etapas você avalia pessoas, processos, metodologia, produto, e assim vai. Usando essa metodologia, eu entendi que a gente precisava sempre ter mais gente do que você imagina, você tem que se cercar de pessoas melhores que você. Então isso acabou virando um coletivo chamado Empreendedores Compulsivos, com pessoas com competências em finanças, liderança, marketing, vendas e tal. Todos compulsivos, todos que têm... Na verdade, o pré-requisito para ser um compulsivo é você ter ou ter tido negócio, ter experiência executiva e saber compartilhar seu conhecimento, ser professor, palestrante, porque senão você também não consegue compartilhar a cicatriz, que é o que a gente fala, né? Ok. Só que eu fui estudar e eu descobri que existe um negócio chamado NR2B, que é o gene do empreendedorismo e da inovação. E ele só tem em 3 a 3,5% da população, que coincidentemente é o mesmo percentual de psicopata no mundo. Não sei se quer dizer alguma coisa isso, né? Mas nem todo mundo tem, e tudo bem não ter. Mas para saber se você tem, eu queria que você pegasse esse QR Code e respondesse a 6 perguntas, rapidinho. Ah, meu Deus. Não está carregando? Ah, putz. São 6 perguntas rapidinho. A única coisa que eu vou pedir é, quando sair no resultado, você tira um print de tela. Porque, dependendo do seu resultado, você vai ganhar 2 livros aqui também. Não, não tem psicopata não, está tudo bem. Eu chamo de compulsivo para a pessoa não ficar triste. Para não pegar mal, Bruno, né? Conseguiram entrar? Beleza. Sem pressa. No seu tempo, tá tudo bem. Se você não estiver conseguindo escanear, é só colocar perfil.compulsivos.org que você entra direto também. Quem já terminou, levanta a mão. Beleza. Alguém deu empreendedor? Beleza. Alguém deu antenado? Não? Alguém deu tranquilo? Algum compulsivo até agora? Não? Beleza? Estou amando isso, todo mundo compenetrado. Espetáculo. Eu tinha que ficar ofendido que vocês estão no celular, mas eu estou adorando. Trinta segundos finais. Só para eu ter uma noção, quem já acabou, só levanta a mão. Beleza. Quem está respondendo, levanta a mão. Tá. Quem não está nenhum nem outro, só balança a cabeça para eu saber se está tudo bem. Beleza. Então tá, vou esperar mais um minutinho. Enquanto isso, eu vou tomar uma água. Formulário fechou? Ah, não.
Vocês derrubaram o formulário, é isso? Putz, espera aí. Quem conseguiu ir até o final, levanta a mão. Tá bom. Assim, ó. Eu não consigo desbloquear do celular. Eu sinto muito. Mas eu me comprometo com vocês, assim que terminar a palestra, eu desbloquear e vocês terminarem. Quando termina, dá o seu resultado e embaixo tem uma informação. Você tira um print de tela, compartilha o resultado, você pode ganhar uma mentoria de uma hora comigo. Essa não cai. Essa... vamos lá? Então, quem chegou... tranquilo, tem algum tranquilo aqui? Levanta a mão. Um, dois, três. E está tudo bem ser tranquilo. Gente, nem todo mundo tem que empreender, né? Vamos deixar os malucos de lá, né? Quem é antenado? Quantos antenados? Beleza, geralmente o maior volume que a gente encontra nos locais é antenado. Quem é empreendedor? Levanta a mão. Beleza. Algum compulsivo ou compulsiva? Nenhum, que bom. Explodiu, né? Beleza. Bom, o que, que acontece? Eu vou tentar passar por quatro formas de entender o que está acontecendo. Primeiro, tentando entender o que está acontecendo no mundo. O mundo ele vem passando por uma mudança de mecânico para elétrico, para eletrônico, em tudo que a gente vê. Então, por exemplo, quando você ia numa loja, você passava o cartão de crédito, você precisava de um negócio desse, né? Não sei se os jovens que estão aqui sabem por que seu cartão de crédito tem uns números em alto relevo. Era para passar nessa máquina. Tem pelo menos 15 anos que não tem a menor utilidade o cartão de crédito ter os números em alto relevo. Né? Por isso que Nubank, C6, essas fintechs, o cartão já não tem nenhum relevo. Então você colocava o cartão ali, colocava um papel carbonado, passava em cima, depois escrevia o número, o valor, aí um papel para a empresa, um papel na loja, um papel não sei onde para fazer o pagamento. Depois eles integraram para o digital, depois virou sem fio, e agora com o Pix eu não preciso de uma empresa para fazer interação. Então essas transformações vêm acontecendo e mudando. Quando a gente começou a pensar em marketing, quando o marketing foi criado, ele foi criado para desovar o produto que estava no estoque. Então era marketing de produto. Depois eles foram pensando o seguinte, poxa, se eu criar uma jornada, um relacionamento desse consumidor com a minha empresa, fica mais fácil. Foi quando o Walmart começou a interagir com seus clientes. E aí deu um baita problema, depois alguém lê O Poder do Hábito, que conta um pouquinho como as coisas funcionam, mas tem um case lá dentro que fala que veio um pai brigando com o Walmart, que o Walmart tinha mandado produtos de maternidade para a filha dele, adolescente. E o Walmart descobriu, pelo hábito de compra da filha, que ela estava grávida e o pai não sabia. Ui! Né? Depois, marketing de experiência, de você ter uma experiência dentro do espaço, e, por fim... mobile marketing, onde o consumidor passa a ser o ator desse negócio, né? Pegando essa mesma coisa, sobrepondo uma segunda estratégia. Lá atrás, na indústria automotiva, a gente tinha obsolescência programada, né? Com a GM, o cara chamado Alfred Sloan, criando um conceito de carro de modelo e ano. Então, a cada ano, você mudava um parafuso e dizia que o carro do ano seguinte... A gente faz isso hoje ainda, né? E aí ele vale mais que o anterior, e aí você vai fazendo uma cadeirinha. Isso acontece com o celular hoje, né? Ah, vai lançar o próximo modelo da Samsung. Aí aquele que era topo de linha desce um degrau em preço e posicionamento e vai descendo a escadinha. Então isso já está na nossa cabeça, a gente foi muito bem adestrado. Inovação planejada é quando você tem sempre um modelo que vai superar aquilo, mas não no sentido dele descendo. Você vai dando novas funcionalidades, você pode até usar os dois juntos. Quando a gente vai para a disrupção induzida... Não sei se todo mundo é da área de negócio, né? Disrupção é aquele modelo que destrói o modelo existente e cria um novo. Então, quando a gente tinha CD, todo mundo sabe o que é CD, né? Eu ia dar o exemplo de máquina de escrever, mas tinha que explicar para os jovens, dá um trabalho desgraçado. Então, boa. Não, tudo bem. Já usei. Bom, é um segredo nosso. Então, o CD, quando a gente passou para streaming... Você deixou de existir toda uma metodologia. Então, eu não preciso de um tocador de CD para ouvir streaming. Eu não preciso da mídia CD. Então, aquilo tudo deixou de existir, passou a ser obsoleto. Então, esse é um movimento de disrupção. Então, é o que as empresas tentam desde da virada do século. E agora, o que a gente está falando é de uso compartilhado. Né? Você não precisa ter as coisas. Você pode usar temporariamente. Você pode alugar o carro por uma hora.
Você pode alugar uma casa por um final de semana no Airbnb e assim vai. E hoje, a última milha é digital. A última milha é um conceito que nasceu na telefonia, que você pagava para quem tinha o número do assinante. Então, se o cara dos Estados Unidos ligasse para você atender a operadora de telefonia dos Estados Unidos, tinha que pagar para a operadora de telefonia do Brasil, senão o telefone não tocava. A última milha. A última milha no varejo são os supermercados. A última milha hoje no segmento automotivo são as concessionárias, que vão deixar de existir. Então, sempre tem uma última milha. O que acontece é que a última milha agora está no seu celular. Então, cada vez menos o varejo físico, o ponto de venda, perde força nesse sentido. Porque você, consumidor, consegue interagir. Você pode comprar e retirar fisicamente no lugar. Um monte de shopping center no mundo, depois da pandemia, não está conseguindo trazer as lojas de volta. Então, ele está colocando ali ponto de entrega de e-commerce. Isso vai acontecer muito ainda, né? Aqui é um movimento que eu chamo de síndrome do eu também. O que é isso? Aqui no Brasil, as pessoas têm mania de ver um negócio funcionando e copia sem criar estratégia. E eu tenho a mania de ficar medindo, né? Então, em 2008 foi temaqueria, 2009 cupcakeria, 2010 frozen iogurteria, 2012 brigaderia e 2015 paleteria mexicana. O que essas coisas têm em comum? Tudo ia, nada foi. Por quê? Porque o cara não monta a estratégia. Ele copia de alguém, quebra o cara e se quebra. Se não tem paleteria mexicana no México, por que ia ter no Brasil? Bom, trazendo um pouquinho para o dia de hoje, o Covid fez com que a gente pensasse diferente. Então, primeiro, ele aumentou as desigualdades, né? A gente tem mais fome no Brasil, pobreza menstrual, desigualdade digital. Ao mesmo tempo, gerou oportunidades para empresas que perceberam como solucionar esses problemas e antecipou decisões de empresas, né? Eu não sei aqui quem na empresa trabalhou home office durante a pandemia, levanta a mão. Quem estudou à distância durante a pandemia, levanta a mão. Né? E provou que funciona. Claro que pode melhorar muito, principalmente para a educação, antes que você brigue comigo, concordo. Né? Mas o que acontece é que não cai a mão. Porque não funciona, não vai dar certo. Então, um monte de empresa, eu vou dar o exemplo do concorrente, tá, pessoal da Ambev, mas assim, a Heineken devolveu o prédio dela em São Paulo inteiro. E agora ela aluga pequenas salas espalhadas pelos bairros se alguém quiser trabalhar fora de casa. Então tem que mudar o modelo mental, né? Ok, olhei para fora, vamos tentar olhar para dentro. Quem conhece essa empresa, levanta a mão, por favor. AT&T é a maior operadora de telefonia americana, ela não deveria existir. Porque o primeiro T é de telégrafo e o segundo T é de telefone fixo. Quem inventou essa empresa, quem criou essa empresa foi um cara chamado Alexandre Graham Bell, que foi o cara que inventou o telefone. Só que hoje, se você é assinante da Sky, você é cliente desses caras. Se você consome conteúdo de entretenimento do New York Times, você é cliente desses caras. Eles migraram para a área de entretenimento e informação. Para você que já usou máquina de escrever, a Olivetti era o maior fabricante de máquina de escrever no mundo. Tinha uma máquina de escrever em cada empresa. Mas ela não conseguiu converter a máquina de escrever para o computador. Quebrou. Todo mundo fala da IBM, né, inteligência artificial. A primeira máquina que a IBM fez foi um fatiador de salame. Se ela não mudasse, ela não chegaria até onde ela chegou. E, por fim, não sei se todo mundo sabe, mas esse senhor aí, o Albino Ungarato, foi o cara que inventou o churrasco a rodízio no interior de São Paulo. Mas ele não queria inventar o churrasco a rodízio. É que os garçons dele eram muito ruins. Ele tinha um restaurante à la carte, o cara que pedia peixe recebia frango, o cara que pedia carne recebia linguiça. Aí um dia ele estava bem mal-humorado, falou, faz o seguinte, sai da cozinha e passe em todas as mesas, uma mesa você vai acertar. E foi assim que nasceu o churrasco a rodízio. Claro, melhorou um pouquinho depois, mas esse foi o conceito. Bom, Netflix, eu só trago Netflix porque Netflix era uma videolocadora absolutamente igual a todas as outras. A diferença dela é que ela aceitava receber o DVD de volta pelo correio e não cobrava multa. E a Starbucks cobrava multa.
E todo o planejamento estratégico, eles tentavam achar um jeito. Poxa, como fazer para esse filme voltar mais rápido para eu poder alugar de novo? Aí tentaram fazer parceria com aqueles caras que entregam de bicicleta em Nova York, com táxi, não deu certo. Aí numa reunião um cara levantou a mão, e se a gente colocasse na internet? Num ano não foi bom, no outro mais ou menos. Quando começou a pegar tração, eles chamaram a Starbucks, a Black Blockbuster. Vamos fazer uma parceria? A Blockbuster falou, não, não preciso de vocês. Um ano depois estava quebrado. Porque o lucro da Blockbuster era da multa, e eles não sabiam. Bom, ok. Como é que eles estão indo? Primeira coisa, posse versus acesso. A minha geração tinha que ter as coisas. Você tem que ter a sua casa, o seu carro, a sua bicicleta, a sua furadeira, a sua batedeira. Né? Você pode alugar uma furadeira por uma hora. Até porque você não quer a furadeira, você quer o furo na parede, o quadro pendurado. Né? Esse é o ponto. Então, só que quando você passa a mudar um modelo mental, pode acontecer umas bizarrices como essa, por exemplo. Tudo bem, um em um milhão, mas faz parte do novo jogo. E quando a gente está fazendo isso, a gente busca entregar soluções completas. Assim, eu gosto muito de música, eu já tive estúdio, eu toco bateria desde os 10 anos. Ainda não aprendi direito, mas eu toco desde os 10 anos e tal. Então, a música é muito importante para mim. Então, eu uso o SoundHound, é tipo o Shazam, que sabe que música está tocando, né? Eu tinha feito uma palestra em Brasília, estava indo para o aeroporto. E aí tocou uma música muito legal, eu coloquei lá para ver, putz, aí falou o nome da banda, eu falei, pô, que legal. E tinha uma função na época que ele virava a capinha do CD e começava a mostrar o que estava tocando, que era o Behind the Lyrics. E aí eu estava ouvindo lá, o Shazam joga para o Spotify, né, o SoundHound joga para o Spotify, aí virou aquele negócio, essa banda fará show em São Paulo. Você não quer comprar? Eu toquei e me levou para o Tickets for Fun. Dá para enxergar que ninguém me ofereceu nada, eu que fui proativo em cada uma das ações, mas que quando eu chegasse lá e comprar, ainda bem que o táxi chegou no aeroporto, eu não comprei. Ó. Mas se eu tivesse comprado, todo mundo ia receber um pedacinho porque me colocou numa jornada. Essa é a melhor jornada que tem. Por quê? Porque você está interagindo aqui o prazer da pessoa, a paixão da pessoa pelo consumo. Né? Eu não estou indo atrás, ninguém está me parando na rua, pô, você não quer comprar o show de tal banda? Não. Ele foi me levando para um negócio leve, agradável. Né? Bom, eu tenho uma outra compulsão. Eu também tiro foto em banheiro público. Não, não é isso que vocês estão pensando. Não. A Melhoramentos é líder de mercado. E ela começou, ela não tem mais essa frase, mas ela tinha essa frase que acabou de apagar, que é uma folha é o máximo para secar suas mãos. Cara, minha mão é grande, é gorda, é peluda. Eu pego 3 folhas só de raiva. Porque ele não manda em mim. Aí eles perceberam que não estava dando certo e mudaram o nome. Ó. Mãos suavemente secas com 2 folhas. Ou seja, mão suavemente seca e mão levemente molhada. 3 folhas. Mas o dia que eu li, pequenos gestos fazem um mundo sustentável. Poupe, eu sequei na calça, eu não peguei nenhuma. Dá para enxergar que quando eles colocam protagonismo em você, você para pensar? Essa é a sacada. Seja numa causa social, seja engajando um colaborador com a empresa, seja trazendo um cliente, né, para aquele produto, ele tem que ser protagonista. Ele não pode ser passivo. E toda vez que ele é protagonista, ele fala, droga, eu vou ter que me posicionar. Eu vou ter que dar a minha opinião. E aí não estou falando desse fla-flu de política, não é isso assim, ó. Ele vai ter que se posicionar à frente do negócio. Você quer levar a embalagem retornável ou você vai levar o descartável? Você vai levar a embalagem família ou a embalagem menor? Você quer uma assinatura ou você quer só comprar o produto? Então, ele tem que se posicionar. Mas as empresas têm que entender. Esse negócio é muito velho, é de 2013. Quênia, um calor desgraçado. As pessoas vivem em tribos. 0 smartphone. A Vodafone, que é uma operadora de telefonia alemã que opera no Quênia, ele percebeu que as pessoas estavam trocando o crédito de telefone de um celular para o outro. Era a moeda que os locais tinham inventado. Eles iam na loja, comprava aquele negócio e transferia crédito de celular para o dono da loja.
Eles criaram um QR Codezinho, com um númerozinho. Se tinha foto, eu tirava o QR Code, se não, só digitava o número. Não é smartphone, é telefone simples por SMS. Ele movimentou 237 milhões de transações de compra e venda só por SMS. Você não precisa ter uma solução mirabolante. Você tem que ter uma solução inteligente, né? A outra coisa é, não, eu preciso fazer uma análise, vou fazer uma pesquisa, quando eu tiver todas as informações, eu decido. Muito provavelmente, quando você tiver todas as informações, já passou o momento de decidir. Né? Empreender, liderar, tem que ter... Não, não é barriga, né? Né? Você tem que ter coragem, você tem que ousar. Então, você tem que decidir sem todas as informações. Então, a gente brinca lá nos compulsivos, que é assim, ó. Cara, você tem uma semana. Uma semana com os seus recursos, você vai buscar todas as informações que você tiver. Depois de uma semana, você tem que decidir. Por quê? Porque se você não descobrir em uma semana, com os recursos que você tem, você não vai descobrir em um mês. Esse é o ponto. Ok, entendi as empresas, entendi o ambiente. Vamos tentar entender as pessoas, né? Que é a parte mais fácil. Uhum. Então tá. É, eu trouxe em inglês... Quem conhece a Brené Brown? Levanta a mão. Espetáculo. Brené Brown é uma pessoa que fala sobre vulnerabilidade. E ela traz a seguinte frase, o mundo está cheio de assentos baratos, como se você estivesse num teatro assistindo as coisas, né? Com pessoas que nunca vão entrar na arena, nunca serão protagonistas. O que ela está falando? Não dê ouvido às pessoas que estão te criticando, às pessoas que não estão curtindo o que você está fazendo, que estão lá no... Você acabou de postar a foto do doce que você está vendendo, não tem diet? Aposto que não sei o quê. Não entrega, não sei o quê. Esquece. A pessoa está escondida atrás de um perfil. Você está se expondo. Então, quem está empreendendo, quem está liderando, quem está tocando, não pode dar atenção para isso. Você tem que ouvir o cliente, o parceiro, mas esse pessoal que fica... Por quê? Porque a função dessas pessoas é só fazer isso. Porque elas sabem que elas nunca serão o que você é. Que elas nunca farão o que você está fazendo. Você nunca vai conseguir. Vai conseguir, você vai se formar. Você vai... Esse é o ponto. Né? Não dê bola para o que eles estão falando. E a gente tem que pensar, e aqui é para os mais jovens, que quando eu comecei a estudar, eu tenho 54. Tá bom, não parece, tudo bem. Mas assim, na cabeça, eu vou primeiro brincar, depois eu vou estudar, depois eu vou trabalhar, depois eu vou aposentar. Esquece, isso morreu. É tudo simultâneo, né? Esse conceito de lifelong learning, né? De aprendizado ao longo da vida, de você ser protagonista da sua história, você tem que fazer isso o tempo todo. Então, eu já sei que eu não vou me aposentar. Mesmo que chegue o momento... Primeiro que eu não sou funcionário, né? Mas chega o momento de eu me aposentar, eu não vou querer parar. Primeiro que minha cabeça não vai querer parar. Segundo que eu entendo que tem muita coisa para fazer. Claro que eu vou baixar o ritmo, vou trabalhar 3 dias por ano de um outro lugar. Tudo bem. 3 meses por ano de outro lugar, você vai. Mas você não vai parar mais. Então, vocês que estão começando agora, vocês vão estudar para o resto da vida, vocês vão trabalhar para o resto da vida, vocês vão ter 1, 2, 3 empregos simultâneos, e esse está tudo bem. Desde que você saiba gerenciar isso, sem pirar. Né? E sem pirar é muito importante, a gente saber lidar com isso. Bom, por quê? Porque quando começou, né, as pessoas que estavam no mercado trabalhando na década de 70, 60, queriam só o trabalho. Ele queria entrar num banco, porque se ele entrasse no banco, o banco cuidaria da carreira dele. Depois, em 1980, o cara queria posse. Não, que eu vou trabalhar, vou comprar minha casa, vou comprar o meu carro, vou comprar... Na virada, né, em 2000, ele queria poder. Não, porque eu vou ter tal posição, com tal posição eu vou poder fazer tal coisa que eu vou citar. E agora, essa moçadinha quer acesso. Eu quero poder alugar um carro, quero poder alugar uma casa, eu quero poder viajar. Eu não preciso ter um carro na garagem. Médio, né? Já tem uma geração mudando. Já tem um monte de jovem querendo carro, mas vamos na grande maioria. Então, a gente tem que entender também que, para quem está empreendendo ou para quem está liderando as pessoas do seu time, que a cabeça dessas pessoas mudou. Só que agora a gente tem uma porrada de geração misturada na empresa. Nunca teve esse monte de gente. Então, você pega um cara, com 60 anos... Cara, ele consegue enxergar a longo prazo, ele é mais paciente, ele é mais tolerante. Você pega o estagiário, ele é pilhado, você tem que conversar com ele em metas de semana, de meses, tal, senão
ele é ansioso. Então você tem que saber lidar com cada um deles. Por outro lado, a molecadinha é totalmente digitalizada. O cara mais de 60 anos talvez demore mais tempo. Então tem uma cooperação, tem uma sinergia maravilhosa acontecendo se você souber liderar as pessoas. Tem outro cara que eu gosto muito, que é o Seth Godin, que eu quero falar de marketing, que ele compara as empresas não como organização, mas como organismo, como um ser vivo, como acabou de morrer agora e voltou, né? Então, lá, o organismo ele é um sistema, ele não é um organograma, ele é dinâmico, né? Ele tem conexões e movimentos, e ele está em constante desenvolvimento. Porque quando você faz o plano anual da sua empresa, você sabe que você não vai cumprir aquele plano. Você pode até chegar na meta, mas você vai executar diferente. Ou alguém tinha previsto há 3 anos atrás a pandemia. Ou alguém previu no ano passado que ia ter guerra. Estou falando só das coisas mais simples. Então, assim, você precisa estar preparado para ir corrigindo, sabendo sempre que é um negócio vivo. Mas como lá no começo eu falei que ninguém faz nada sozinho, eu quebrei a palavra para vocês lembrarem por que ela é escrita assim. Então, co é junto. Labor é a sua competência técnica, que você tem e eu não tenho. E ação é a sua atitude. Então, colaboração é juntar pessoas com competências técnicas complementares, dando o melhor de cada um. Porque também, se você não der o seu melhor, vai virar ajudinha. E a ajudinha não resolve nada. Ok. Então, vou contar as roubadas onde eu me meti empreendendo e ajudando as pessoas. Tinha 20 anos, eu sou capixaba. E eu comprei um carro desse, um carro de fibra de vidro. Na época, não podia importar carro, então eles pegavam a plataforma de Fusca e montavam em cima o carro de fibra de vidro. Esse carro era muito legal. E aí eu liguei para o fabricante e falei, eu quero representar vocês aqui no estado. Peguei a representação, falei, vou vender a cota do mês num evento. Tinha uma feira de construção civil, eu peguei um stand, botei só o carro. E a minha meta era vender o carro para os expositores, que os caras da construção civil têm grana. Vendi 5 carros. Peguei o sinal dos caras, depositei na conta da empresa, dei recibo e tal, não sei o quê. Uma semana depois, a empresa quebrou. Eu demorei 1 ano para pagar de volta os 5 carros que eu recebi o sinal. Tudo bem, aprendi. Bom, beleza, vim para São Paulo para fazer minha pós-graduação. Montei uma empresa logo depois de negócios internacionais. E aí eu fui procurado pelo empresário que estava trazendo a KFC para o Brasil. E ele falou assim, cara, meus produtos estão todos parados na alfândega, me ajude e tal, não sei o quê. Eu fui lá conversar com o fiscal, e o fiscal não falava inglês. E ele não conseguia entender que o forno que estava vindo parecia uma geladeira, porque era um design diferente. Eu fui explicando para ele o que era. E no final ficou, sei lá, meia dúzia de caras. Ele falou, isso aqui o senhor tem que multar. Isso aqui não está listado, é embalagem. Tá. Não, não vou multar não, porque você não tentou me enganar, está tudo liberado. Falei, beleza, vou te dar o meu cartão. A loja fica no final da Avenida Paulista. Daqui a 15 dias ela está inaugurada, vai lá com a sua família. Você é nosso convidado. Ah, obrigado. Aí voltei, entrei no carro, falei, ó, está resolvido. Ele falou, quanto você pagou? Eu falei, não pago bola. Só tem uma coisa. Dá esse cartão meu para o gerente da loja, que vai chegar uma pessoa com um cartão igual, você tem que tratar bem, que é o fiscal. Poxa, que legal. E toma mais um. Falei, mas você já me deu. Não. Esse é para você me ligar amanhã para eu te dizer quanto custou. Eu ter resolvido o seu problema. Eu fechei com ele, eu fiquei 3 anos com ele, trazendo a operação. Mas não deu certo, porque o especialista em Brasil da empresa na época era um argentino que morava em Miami. Eu acho que não ia dar certo, né? Ok, aprendi. Meu principal cliente era o consulado britânico, e eu recebia as missões comerciais para levá-los em eventos, feiras e tal. E aí chegou uma missão de alimentos e bebidas, e eu conheci o fabricante da cerveja mais antiga do Reino Unido, chama Shepherd Neame. E ele contratou a minha empresa para achar um importador, e eu não achei. Eu fiquei muito frustrado e tal. E eu tive a bela ideia de importar a cerveja, de representar o cara. Eu já tinha uma trading company, tinha essa de negócio internacional, montei mais uma, não tinha nada que fazer, estava sobrando tempo, né? Comecei a importar. Em 1 ano e meio, a gente consolidou a categoria de cerveja gastronômica, de cerveja gourmet na cidade de São Paulo. Quando a gente ia dar o segundo passo, a gente já estava importando Samuel Adams, estava importando
do Canadá, a Unibrew e mais as da Fuller's e Shepherd Nimbus do Reino Unido, o dólar subiu de 1 para 1 para 4 para 1 na virada de 98. Ela falou, não vai dar certo, ou a gente bebe o estoque, que chama lucro líquido isso, né? Ou a gente só tem um jeito de fabricar no Brasil. Cada sócio pegou um avião, foi conversar com os fornecedores, os caras do Canadá não quiseram, os caras dos Estados Unidos não quiseram, os caras da Inglaterra nem me receberam. E a gente entendeu que não ia vir. A gente decidiu montar uma cervejaria. O nosso principal cliente ficava em Campos do Jordão. A gente chamou o cara para ser sócio. E foi assim que nasceu a Baden-Baden. A Baden-Baden só nasceu porque o câmbio subiu. Senão a gente ia continuar importando cerveja, distribuindo bonitinho. Né? Às vezes as roubadas dão coisas certas. Não estou fazendo apologia ao consumo, mas esse meu cliente queria mapear o consumo de cannabis medicinal nos Estados Unidos. Aí fui, ajudei a modelar o negócio, ele falou, agora vamos fazer o seguinte, vamos para a maior feira de investimento em tecnologia de cannabis do mundo. Eu falei, vamos embora, onde fica? Israel. Pô, você viu que meu sobrenome é Saad, né? Não, fica tranquilo, está tudo bem. Tá bom. E Israel não dá visto. Você chega lá e eles decidem se você entra ou não. Beleza. Fui, peguei o avião, bonitinho e tal, cheguei. Passaporte. Senhor Alessandro Medina Saad, como é que é o nome do seu pai? Está aí, ó, Celso Bichara Saad. Bichara vem de onde? Do Líbano. E Saad vem do Líbano, né? Naquela salinha, por favor. 4 horas na salinha, vem uma outra pessoa. Seu Saad, o senhor está vindo para uma feira de maconha mesmo aqui, né? Bom, depois desse terrorismo todo, eu consegui entrar no país. A gente foi na feira, saiu de lá com 2 cartas de intenção, 2,5 milhões de dólares. Foi legal, mas não recomendo a experiência da alfândega em Israel para ninguém. Né? E a última, né, na virada aí de 20, eu estava no grupo que montou o projeto, que vendeu o conceito para o Bradesco montar o Habitat, que é o centro de inovação deles, fica ali na Angélica, que é um conceito muito bacana de aceleração de startups. E eu falei que eu não sou funcionário, né, mas eu assumi recentemente como superintendente executivo de uma entidade filantrópica que chama Espro, por isso que eu sou um Espro Lover, está lá no meu currículo. E a gente capacita e encaminha para o mercado de trabalho 50 mil jovens todos os anos. E aqui o case é que a gente conseguiu juntar o time e, no meio da pandemia, com aquele risco todo, a gente conseguiu ser eleito lugares incríveis para se trabalhar, que a gente conseguiu proteger os jovens e o time, né? Então, eu fico muito feliz de poder compartilhar quando funciona. Para fechar, primeira coisa, você não consegue cuidar de muita coisa. Então, escolha 5 coisas importantes para você gerenciar na sua vida, no seu negócio. Não precisa ser 10. 5. As 5 mais importantes. Faturamento, inadimplência, sei, 5. O erro faz parte do acerto. Toda vez que você errar, não é um fracasso. Errar não é ruim. Você tem que aprender com o erro. Você não pode repetir o erro, né? Errar e repetir o erro, aí é sacanagem, né? Mas se você aprende com o erro, você está evoluindo na direção do acerto. A outra coisa é, não adianta você saber fazer se você não tem atitude. Então, a sua capacidade de se movimentar é tão ou mais importante do que o conhecimento que você tem. A terceira coisa é, quarta, né? Não importa o seu tamanho, valorize o seu negócio. Esse aqui é um conceito da nossa jornada de mobile de valor. Então, eu vou negociar um negócio, sei lá, eu sou um marceneiro. E aí você pediu para eu fazer um armário para a sua casa. A gente combinou o prazo, a madeira, o estilo, o preço. Preço, prazo, qualidade, complexidade. Combinamos. Aí deu uma semana, você me liga, Saad, você consegue me entregar uma semana antes? Eu não vou falar não para ele. Eu falei, consigo. Só que vai custar um pouco mais caro, que eu preciso contratar mais uma pessoa para te entregar. Ou, consigo, só que eu não vou entregar com treliço, eu vou entregar a porta lisa, é menos complexo. Então, se alguém do outro lado bagunçou o combinado, por isso que a gente brinca de mobile, se ele desequilibrou o mobile, ele te dá o direito de mexer nas outras 3 variáveis para equilibrar de novo. E muito, muito empresário que está começando quebra, porque diz sim para tudo.
Ah, não, tem que vender. Então, eu lembro que eu estava montando uma escola de negócios numa instituição de educação lá em São Paulo. E a gente estava fechando um projeto com uma montadora de veículos bacana pra caramba. Eles ficaram apaixonados pelo que a gente montou. Veio o gerente de marketing para discutir a capa do negócio. Só estava tudo certo. Aí ele reclamou que o nosso logo estava do mesmo do tamanho do dele. E ele soltou a seguinte frase. Não, pô, podia ser menor o logo de vocês. Mas eu falei, por quê? O conteúdo é nosso. Ah, mas vocês não são a GV, né? Eu peguei, fechei o fichário, saí da minha e falei, procura a GV. E fui embora. Só que eu esqueci que ele estava na nossa universidade. Eu falei, e agora? Como é que ele sai da sala? Aí eu pedi para minha assistente ir lá e acompanhar o cara até embora. Aí o diretor da empresa me ligou, Saad, foi mal entendido, não fica assim e tal. Claro que eu truquei. Claro que eu suei frio. Mas se eu não me posicionasse ali, porque eles já tinham comprado o valor que a gente estava entregando, o conteúdo, o formato, a metodologia. Então, pô, se tem valor nisso, por que a nossa marca não tem valor? Então é importantíssimo a gente ter essa visão, a gente entender isso e defender. Né? Outra crença que eu tenho aqui, a educação é o novo marketing. Quem aprendeu a fazer bolo na pandemia? Né? Quem tenta... Não é que deu certo, pode ter dado errado, mas... Né? Eu senti que não deu certo o seu bolo, que ele ficou meio solado, né? Tá tudo bem. Né? Então, assim, a gente tentou aprender um instrumento, a gente tentou cozinhar. Né? Por quê? Porque é um aprendizado de forma lúdica, você não percebe. Mas ali no final, 100 gramas disso, uma lata de creme de leite Nestlé, 200 gramas, pronto, ele já te vendeu, ele já fez o merchan dele. Esse é o ponto. Se você tem interação, se eu estou te entregando algo muito bacana, que é uma receita, um vídeo, um tutorial, você não vai ficar chateado se eu colocar a minha marca. Eu tenho um super amigo que a esposa dele dá aula de crochê, tricô. Qual é a sacada dela? Ela dá aula e no final da aula tem um link para a pessoa comprar os materiais que ela usou naquela aula. Ela bomba, eles tiveram que mudar de casa. Porque não estava cabendo. Estava crescendo rápido. Por quê? Porque as pessoas querem ter algum tipo de hobby. Tal, assim. Então, ela dá aula e no final, só clica aqui e você tem um material. Você assiste o vídeo e faz em casa. Ok. Tem gente que gosta de lista, né? Esse é o que você tira a foto. Que é da lista, né? Então, lá. Entenda suas competências. E cerque-se de pessoas melhores que você. Você não vai fazer sozinho. Né? Então, qualquer pessoa que você contratar tem que ser melhor que você. Ah, mas ele é meu subordinado. Não importa, ele tem que ser melhor que você. Se ele for igual a você, você está perdendo dinheiro, tempo, desvalorizando você, sua empresa e a pessoa. 2, fique atento às mudanças do ambiente externo e mude sempre que necessário. 3, erre pequeno, aprenda rápido e cresça. Já falei de outra forma. 4, sempre entregue mais do que prometeu. Over deliver. Toda vez. Sempre. Mas não é assim, não, vou botar mais caro, porque aí eu consigo... Não. Entrega mais do que você prometeu. Porque a pessoa percebe o quanto você está envolvido com ela. O quanto você quer que dê certo o que ela está fazendo. O quanto você está comprometido com o objetivo dela. Sempre entregue mais do que você prometeu. E 5, divirta-se. Porque quando você está montando negócio, quando você está liderando pessoas, é a jornada. O destino nem sempre vai ser o mesmo. Mas como você passa pela jornada, como você cuida das pessoas, como você lida com a estratégia, é que vai fazer a diferença. E para fechar, fechou, né? Tenha cicatrizes. Obrigado.